O açude já com muita água, já cobriu quase todo o capim. O capim tá amarelando, vai morrer, mas ninguém perde com água não, né? A água já tá chegando aqui nas estacas, né? Placa solar que aguava o capim teve que ser retirado dali para cá, né? Mas tá com muita água aí dentro do capim. Já tá aqui. Veio quando tiver sangrando, a água vai estar quase chegando naquela cerca lá. Só benção, Jesus. Muito obrigado. Muito obrigado, meu Deus.